Olá, pessoal. Boa tarde a todos. Sejam muito bem-vindos. Eu sou o Hugo, sou do Departamento de Transferências da União, aqui do Ministério da Economia, tá? Bom, pessoal, vamos fazer o seguinte: vamos mudar um pouquinho a ordem da apresentação, mas sem nenhuma perda de conteúdo, tudo bem? Então, vamos iniciar aqui mais um dia do nosso evento, mas antes. Eu preciso muito apresentar um time de peso que vai passar essa tarde agora, esse pequeno pedaço da tarde com a gente, tá? Hoje aqui, nos ajudando aqui, abrilhantando a nossa tarde, nós teremos aqui a Alessandra dos Santos Ferreiras, da CNM, graduada em Ciências Econômicas pela Universidade Católica de Brasília, pós-graduada em Gestão Pública pela Universidade Estadual do Goiás. Atua na área de economia há mais de 10 anos, seja com manipulação de dados agregados, elaboração de notas técnicas, publicações de artigos científicos, atua na CNM, principalmente com os temas relacionados à finança pública. Quase ninguém tem interesse em finança hoje, né, pessoal? Então, nós temos aí a Alessandra, temos também a Fabi, tá? Formada em administração, Fabiana Santana, ela é pós-graduada em tributos municipais, é analista técnica de finanças de 2012 a 2019, atualmente é supervisora do Núcleo de Governança Municipal, perdão, composta pelas áreas de consórcio, transferências voluntárias, inovação e municípios inteligentes. Temos aí também o Marcos, cadê o Marcos, analista técnico de contabilidade Pública Municipal da Confederação Nacional de Municípios, bacharel em Ciências Contábeis, analista técnico de Contabilidade Pública Municipal da Confederação Nacional dos Municípios, pós-graduado em Auditoria e Controladoria de Contas Públicas, é especialista em Gestão Pública. É tanto currículo de peso, né, pessoal, que eu fico até sem ar aqui, tá? Eu peço até perdão aí pela fala, tá? Marli Burato. Mais do que nossa parceira aqui, está sempre com a gente nos eventos aqui, mestre em Sociologia Política, MBA em Gerenciamento de Projetos, graduação em Ciências Políticas Sociais, especialistas em processo de transferência de recursos voluntários da União aos municípios. Ah, Jesus, gente, mil perdões, que eu estou saindo de uma gripe, segunda-feira, para quem lembra, lá na abertura do fórum, eu estava totalmente sem voz, então estou me recuperando ainda, não consigo falar tanto, mas vai dar certo. Mas vamos lá. Marli, com experiência de mais de 16 anos, aí, ministrante de curso para a formação de gestores públicos, consultora do Núcleo de Governança Municipal do CNM, a sócia fundadora e diretora executiva da plataforma Êxitos. Agora, pera aí, que ainda tem mais gente aqui. Porque o time não pode ficar. Ué, pessoal, peraí, que agora caiu aqui a minha apresentação aqui. Não. Caiu? Vocês estão vendo aí a Luciane, não? Não estamos. Pera aí, não. Então, vamos fazer de outro jeito aqui. A gente tem que fazer todo mundo aparecer. Pera aí, que travou aqui para mim, pessoal. Um segundinho. Ó, Luciane, logo você que vai abrir o nosso evento. Você tá vendo? É perseguição aí, ó. E é comigo, né? Mas tudo bem, mas vamos lá. Então, vou fazer até diferente aqui agora. Vamos dar aqui, fazer tudo diferente. E agora, vocês conseguem ver? Me dá uma luz. Estão visualizando? Sim, tá ok. Eu estou visualizando. Pronto. Então, Luciane Guimarães Pacheco, graduada em Secretaria Executivo, bilíngue, pós-graduada em Gestão Pública Municipal, assessora do gabinete da FAMUT 94 a 2007, coordenadora das áreas técnicas CNM de 2012 a 2018, atualmente assessora do gabinete da CNM e supervisora da área de atendimento técnico da CNM. Ufa! Que peso, mas agora acho que deu certo, né? Vocês visualizaram aí, não é isso, pessoal? Bom, vou aqui então, vou passar a palavra, Luciano, para você. Fiquem à vontade, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais esse dia. A palavra é de vocês. Você prefere que eu projete daqui, Luciano? Como é que você prefere? Pode ser, Pronto. acho que fica melhor. Então, deixa eu já colocar aqui. E aí vocês vão me guiando aí. Vamos lá. Opa, um minutinho, pessoal. Evento
ao vivo tem dessas coisas, né? Então, vamos que vamos. Isso é só para quem sabe fazer, né, Hugo? Muito para aprender ainda. Obrigada, Hugo. Prontinho, agora sim. A palavra é de vocês, pessoal. Perfeito. Uma boa tarde a todos. Muito bem-vindos ao Fórum das Transferências Voluntárias. É uma realização, né, do Ministério da Economia com a parceria da CNM. Nós temos trabalhado muito integralmente todas essas ações voltadas às transferências voluntárias, bem como, né, com os recursos também obrigatórios, a plataforma Mais Brasil. E esse é um trabalho que tem sido feito diretamente pela nossa Fabiana Santana, que é a nossa supervisora do núcleo de governança, que inclui consórcios, transferências voluntárias, inovação, governança, planejamento estratégico. Então, a Fabi, à frente deste núcleo, proporciona para todos nós, técnicos da CNM, o desenvolvimento de vários assuntos, de vários temas ligados a essas áreas. Ela, infelizmente, teve um problema, né, para entrar dentro da plataforma. Eu espero que ela até daqui a pouco ela consiga esse acesso, mas enquanto ela não consegue o acesso, eu tento, dentro do possível, substituí-la. Então, o que acontece? Este é um estudo, pode ser no próximo slide, Hugo, por favor. Este é um estudo que foi feito, né, a partir de um acordo de cooperação técnica entre a CNM e a Caixa. Então, com este acordo, nós buscamos... Desculpa, Luciana, interromper. Pessoal, cuidado com os microfones, por gentileza. Vamos manter os microfones desligados. Grato, desculpa, Luciana. Não, imagina. Então, a partir desse acordo de cooperação técnica com a Caixa, nós buscamos vários assuntos que pudessem ajudar os municípios na coordenação dos seus trabalhos, na sua gestão local. A partir daí, então, a Alessandra, né, a Fabi, eu e a Marli desenvolvemos o ponto estratégico a partir da CAPAG. Então, no próximo slide, Hugo, por favor. A partir da CAPAG, então, que é a capacidade de pagamento, né, pela STN, nós buscamos fazer esse estudo identificando inicialmente três objetivos principais. Identificar os municípios e as suas classificações na CAPAG. Analisar a captação de recursos, né, obtidas a partir de emendas parlamentares, das transferências da União e também das arrecadações próprias desses municípios que ainda não têm classificação na CAPAG, no período de 2016 a 2020, ou seja, nós pegamos a gestão anterior, né, a deste ano, para a gente ter uma ideia de como se desenvolveu, né, cada ponto desses durante a gestão. E com isso, identificar as fragilidades e os potenciais, né, da gestão. Ou seja, onde é que estão as fragilidades? Onde é que estão os potenciais? O que, que pode estar no nosso radar e que não está ainda? Então, esse inicialmente, né, é uma visão do que a gente quis obter com esse estudo. Então, no próximo slide, então nós temos justamente o que é a CAPAG. Ela é a capacidade de pagamento. Então, a CAPAG, ela apura a situação fiscal dos municípios que querem contrair novos empréstimos com garantia da União. Essa metodologia de cálculo da CAPAG, ela é composta a partir de três indicadores. Então, endividamento, poupança corrente e índice de liquidez. A partir desses três indicadores, eles constroem uma classificação que vai de A a D, né, e o sem classificação. E eles distribuem o município conforme essa situação fiscal. Quais são os dados que a gente, então, incorporou nesse estudo? Isso é importante porque, a partir da CAPAG, a gente teria aí condições de verificar se o município, né, ele consegue obter esses empréstimos com a União, mas também visualizar em que categoria ele está
porque quanto mais alta a categoria, por exemplo, A, melhor são as suas possibilidades de investimento, né, de recursos. Então, nós partimos de dados incorporados, como a CAPAG, cruzando também com o CALC, com as emendas parlamentares e com os recursos, né, da receita de arrecadação dos municípios. A partir desses quatro pontos, então, nós conseguimos ter a capacidade, né, financeira do município e esse contexto em que ele está com possibilidades de ampliar os recursos disponíveis para investimento dele. Então, para vocês terem uma ideia, no outro slide, nós temos o volume de operações de crédito com garantia da União, dentro daquele recorte 2016-2020. Ou seja, aqui vocês podem observar que nós temos 12 bilhões, né, distribuídos nesses quatro anos. E esses 12 bilhões, eles estão, foram distribuídos nas regiões, nas cinco regiões do Brasil, sendo que só o Nordeste recebeu 193 operações de crédito, isso no valor de 8 bilhões e meio, pouco mais de 8 bilhões e meio. Então, ou seja, são recursos que os municípios podem ter capacidade de buscar, né, de conseguir e aplicar localmente naqueles investimentos que ele achar necessário. Então, o que a gente destaca aqui, então, são justamente a região Nordeste, né, com 193, seguida da região Sul, com 46, desculpa, com a região Sudeste, que embora só tenha 34 operações, ela ganhou 2 bilhões e 300. Então, ou seja, essas duas regiões, inicialmente, têm o potencial, né, mais facilitado de investimento. No outro slide, então, a gente vai ver agora essa distribuição da CAPAG dentro dos níveis, né, A, B, C, D e também os 100 CAPAG. O que nós optamos? Quando nós começamos a buscar esse assunto, nós analisamos que podiam ser feitos no mínimo dois recortes. Um estudo para aqueles municípios já com classificação CAPAG e como isso está se dando, e um outro estudo sobre os municípios sem CAPAG. Por que nós optamos, então, para iniciar pelo estudo dos sem CAPAG, né? Sem classificação CAPAG, são esses, os NDs, né? Ou seja, porque eles são um terço do nosso país. Ou seja, 29% do nosso país não tem classificação CAPAG. Então, quais são as implicações que podem advir disso, né? Inicialmente, que são municípios que têm maiores dificuldades de acesso às operações de crédito com garantia da União. Já começa por aí. Mas isso também pode ter outras implicações. Eles terem que ter maior possibilidade de conseguir recursos em outras fontes, né? Então, o que nós vamos focar neste estudo que a gente quer apresentar para vocês é justamente isso, como estão esses 1.597 municípios, em que situação eles se encontram, além de não estarem classificados na CAPAG, quais são as fragilidades deles, mas também onde eles podem melhorar, o que eles precisam para melhorar a gestão. E isso é um trabalho integrado que nós estamos fazendo diariamente aqui na Confederação Nacional de Municípios. É auxiliar os municípios justamente a aprimorarem a gestão, identificarem onde estão os seus pontos que precisam de maior atenção também. E sem dúvida, nós sabemos, sem autonomia financeira, ninguém consegue fazer, né, muita coisa. Então, quando a gente observa esse ponto, né, dos 100, digamos assim, sem CAPAG, é um pouco assustador ver que um terço do país está fora dessa classificação. Então, onde está este um terço? Aqui, então, no outro slide, a gente já vê que os municípios sem classificação na CAPAG por porte. Vocês lembram que a gente estava falando que geralmente são os pequenos municípios que ficam, né, alijados desse potencial, dessas capacidades? Então, nesse slide próximo, é justamente o que nós vamos trazer. Dos
1.597 municípios, 1.393 são de pequeno porte. Então, a gente já observa aí a necessidade de uma atenção maior para os pequenos municípios. Nós precisamos contribuir para que esses municípios eles tenham acesso a maiores recursos. Né? Esse 1.393, pode mudar o slide, Hugo, aqui para mim não mudou. Ah, perfeito, obrigada. Esses 1.393, eles representam 87,4% dos municípios sem classificação CAPAG. Então, por aí a gente já começa a fazer, né, uma série de conclusões do quanto deve ser difícil a vida desses pequenos municípios. Né? Nós, às vezes, aqui falamos que eles parecem ser abduzidos, né, de acesso. Então, nós temos que abrir caminhos para esse Brasil. No outro slide, nós trazemos, então, essa classificação da CAPAG por unidade federativa. Pode trocar, Hugo, por favor. Obrigada. Um pouquinho antes. Isso aí, perfeito. Aqui, o que nos chama atenção quando a gente lista esses municípios? Que o maior percentual de municípios sem classificação está justamente no Amapá, né? Ali onde nós temos 15 municípios sem CAPAG de um total de 16, ou seja, 93% dos municípios do estado estão sem classificação CAPAG. O Maranhão, então depois nós seguimos ali para o Maranhão, dos 217 municípios do estado, 162 não estão na CAPAG. E no Pará, nós seguimos um pouquinho mais embaixo, que dos 144, 98 fora da CAPAG. E Alagoas, que representa 66,67%. Ou seja, esses, no mínimo, esses estados também precisam de uma atenção especial. Eles precisam buscar alternativas, né, e políticas públicas diferenciadas nas áreas de investimento em que a classificação da CAPAG é um critério para esses municípios, para que eles possam ter acesso a investimentos na área de infraestrutura e nas suas maiores necessidades e poder fazer a entrega para o cidadão. Então, aqui nós temos assim todos os estados que estão representados dentro da classificação ND da CAPAG. E todos esses municípios, 1.594, estão sendo afetados por falta de investimentos, por não ter essa classificação, de não ter essa outra alternativa. Então, a partir disso, nós montamos, então, agora o perfil desses municípios dentro da capacidade de pagamento deles, né, favorecida ali pela STN. A gente agora pegou esses dados, esses 1.594 municípios que estão ali sem classificação e cruzamos com a informação de CALC. Então, pode trocar para mim, por favor. Aqui no CALC, então, o que, que a gente observa? Né? Pode ir no próximo, por favor, Hugo. Só um pouquinho. O que, que nós vimos aqui? Então, dos 194, dos 1.594, desculpa, municípios ND no CAPAG, apenas 80 estavam regulares no CALC agora em março. Então, a gente vê que não há uma correlação estar no CALC e estar na CAPAG, né? A CAPAG, aqui com o CALC, a gente fez isso justamente assim, ó. Quem está no CALC geralmente está com uma série de burocracias, de relatórios em dia, né, com certidões em dia. Então, sem dúvida nenhuma, o CALC é um ponto que cada gestor público municipal tem que estar atento, porque ele é uma radiografia para o seu município, né, em questão burocrática, em questão fiscal, em questão financeira, como estão sendo cumpridos, né, as suas competências, né, as suas obrigações, como estão sendo cumpridas.
E aqui a gente, então, tem um comparativo que em nível do Brasil, dos 1.568 municípios brasileiros, 4.775 estavam regulares no CALC, isso em março de 21. Né? Isso demonstra também, vem fortalecendo a grande dificuldade dos municípios em permanecerem habilitados em dia com os requisitos de transferências voluntárias e também de operações de crédito, independentes deles estarem classificados ou não na CAPAG. No próximo slide, então, o que nós temos como resultado, né, desse cruzamento CAPAG-CALC? Sem dúvida, os maiores desafios para os gestores em obter investimentos, né, em estarem certificados para buscar outros recursos. E, então, como ele não pode também estar atualizado, né, regularizado no CALC, não tem CAPAG, isso faz com que ele dependa mais da captação de recursos de outras fontes. Então, para o gestor que está lá na ponta e que está com esta situação, né, se identifica com essa situação, o que que é preciso? Sem dúvida nenhuma, sentar, olhar, mapear toda a sua situação fiscal e financeira e tentar eliminar as dificuldades menores até as dificuldades maiores. O que que é mais fácil de gerir por enquanto? Como pode ser resolvido isso? Então, quando a gente fala lá na plataforma Mais Brasil, justamente de monitoramento, o gestor municipal não pode deixar de ter os seus dados à mão. Ele precisa ter ali o um mapeamento da situação do seu município, para ele justamente verificar se ele tem condições de trilhar outro caminho e quais são os caminhos que estão abertos dentro daquela situação que ele se encontra, né? No próximo slide, então, a gente tá vendo, a gente pode verificar aqui, a gente fez justamente uma manipulação, né, confrontando os municípios CAPAG, né, quantos são, em que escala, né, em que classificação. Quantos desses municípios estavam com CALC regular em março? Então, aqui, por exemplo, nós temos que 216 municípios que estavam na CAPAG A, a mais alta classificação, 280 que estavam regulares. Então, ou seja, o que esses 280 municípios que estão regulares na CAPAG, estão regulares no CALC e estão com uma boa classificação na CAPAG estão conseguindo fazer? Aí que entra o trabalho da CNM também, de buscar as boas práticas, né? Ou seja, de que forma eles estão conseguindo vencer essas dificuldades, se mantendo numa boa classificação, conseguindo a regularidade no CALC, onde eles estão buscando esses recursos, de que forma eles estão trabalhando a integração das suas políticas, né? Porque não só buscar o recurso, mas ter a qualidade de investimento daquele recurso, isso é muito importante também, faz parte da governança da gestão. E aí nós verificamos que representam 39%, né, de regularidade, o que já lá dentro da nossa classificação ND, que é o recorte do nosso estudo, que nós temos 1.594 municípios sem classificação CAPAG, somente 80 regulares. A gente falou, somente 80 regulares. Mas aí vem o contraponto. Por que esses 80 não estão buscando classificação CAPAG? Quais são as dificuldades que eles estão enfrentando para isso? Será que, de repente, eles desconhecem a CAPAG? Será que eles não têm interesse na CAPAG, embora conheçam a CAPAG? Será que os recursos, né, eles estão conseguindo buscar recursos em outras fontes, por isso, digamos assim, não preocupação em buscar a classificação CAPAG? Então, é um outro ponto que a gente vê também. O que esses 80 precisam para ter a classificação ou querem ter a classificação CAPAG, né? Já no outro slide, nós fizemos a mesma por região, né? E aqui, de novo, o destaque, né, de Norte e Nordeste, que eles justamente estão sem capacidade de realizar operações de crédito pela CAPAG, né? E eles ficam à periferia de acessar esses recursos.
Norte e Nordeste, nós observamos, assim, várias situações. Vocês lembram lá, né? Quais eram os cinco estados que precisavam, que estavam em destaque anteriormente? Pará, Alagoas, Amapá e Maranhão. Ou seja, onde é que estão os cinco sem classificação na CAPAG? Os maiores estão nesses. Quais são as regiões? Norte e Nordeste. Então, mais do que nunca, o nosso Brasil ele está desigual nessa distribuição dos recursos. Ou seja, estamos colocando o Brasil uma linha, né, uma linha horizontal dividindo quem tem acesso, quem não tem acesso, quem tem dificuldade, quem pode ter menos dificuldade. Então, sem dúvida, quando a gente começa a mapear o nosso Brasil, a gente vê não só a diversidade positiva, que isso enriquece, mas também uma diversidade não tão positiva e que aí precisa de todos nós atentos, trabalhando em conjunto para justamente viabilizar essa acessibilidade a investimentos. Porque a gente sabe que os recursos investidos em saneamento acabam tendo implicações na saúde, na educação, no emprego, então, ou seja, né, no desenvolvimento do município. Isso só citando uma área de investimento que é competência tríplice e que precisa da atenção de União, Estados e município para justamente acontecer. O nosso querido, né, Pacto Federativo, que precisa ser realmente chegado nos detalhes. Tudo isso que nós estamos fazendo, quando a gente traz essas informações, é o quanto todos nós somos responsáveis por isso. Nós somos responsáveis pelo bem, mas também pelo mal. Aquele que a gente faz de conta que não olha e aquele para quem a gente volta todos os nossos olhos. Quando a gente faz essa diferença, isso faz com que também se replique no resto do país. Então, todos nós somos responsáveis em contribuir para que esse desenvolvimento chegue a esses municípios, porque é um terço do nosso Brasil precisando da nossa atenção, do nosso trabalho integrado. Então, no próximo slide, aqui a gente está vendo de novo, né? Não, acho que é o NDs com irregularidades no calque para o F, não é? Só um pouquinho. Seria o slide 15. Isso. Não, é por o F. Esse é por porte, agora o próximo é por o F. Esse não é o. Aí, ótimo. Aqui, então, vamos puxar aqui para justamente aqueles cinco estados que a gente tinha: Amapá, Maranhão, Alagoas, Pará, né? E estava faltando um, Maranhão. Aqui, então, o que que a gente vai ver? A gente observa que os estados ainda do Amapá, Maranhão, Alagoas e Pará, eles continuam sendo os estados com maior número de municípios sem CAPAG e irregulares no calque. Aquele, infelizmente, aquele top 5 se mantém também no calque. Ou seja, a necessidade de uma atenção especial para esses cinco estados, para esses grupos de municípios. Né? Porque aqui o Amapá, só para vocês terem ideia, então 93% do estado precisando, né, regularizar o calque. Maranhão, 74%. O Alagoas, 66%. E o Pará, 65%. Então, ou seja, de que forma nós, a CNM, podemos ajudar esses municípios? Justamente ajudando eles a incrementar seus recursos, a melhor se estruturarem, a buscar inovação, né? E também oportunizar outros acessos, né? Não só recursos, quando a gente fala só recursos financeiros, mas também melhor capacitação ao seu pessoal, né? Mais defesa de uma legislação que realmente atenda às necessidades deles. Então, aqui, infelizmente, esse raio-x bate CAPAG e calque para esses estados, né? Não é uma notícia muito boa, mas ao mesmo tempo a gente também tem que ver o copo meio cheio. De que forma? De que tem muita coisa para fazer e nós temos que colocar a mão na massa. No próximo, então, nós fizemos já o desenho do CAPAG, o desenho do calque, agora pegamos a questão das emendas parlamentares.
Aqui nas emendas parlamentares, é justamente os municípios sem CAPAG, ok? Os 1.594, e como esses municípios receberam, né, o que receberam de emendas parlamentares. É importante que essa análise, no próximo slide, vocês podem observar, as emendas parlamentares que a gente pegou foram também dos últimos 5 anos, 2016, 2020. Só que a gente buscou como um entendimento para o estudo que essas emendas deveriam ser registradas conforme o ano de indicação das emendas ao orçamento. E qual foi a nossa fonte? A plataforma Mais Brasil. Ou seja, essa informação é uma informação disponível para todos os municípios, para todos os gestores, que eles podem analisar que emendas, que recursos eles conseguiram, como está a gestão desses recursos, o que foi feito desse recurso, qual foi a entrega, né, para a população, qual foi o nível de qualidade, o que a gestão aprendeu, né, nessa administração desse recurso, tanto na captação quanto na execução e também na prestação de contas. E isso a plataforma Mais Brasil dá esse retorno. Né? É preciso que o gestor chegue lá, busque esses dados. E quando a gente faz aqui na CNI, nesse tipo de estudo, a gente quer dizer o seguinte para o município, para cada gestor: busque os dados e aprenda a transformá-los em informações. Esse estudo é o típico exemplo. Nós pegamos os dados, então, da CAPAG, do CALC, das emendas e das arrecadações próprias do município, cruzamos e obtemos agora as informações. E de que forma essas informações vêm a agregar, aprimorar a gestão local. Então, usufruam, né? Busquem realmente seus dados. Todos esses dados estão sempre disponíveis, são sempre dados oficiais. A CNM só usa dados vindos diretamente, alimentados diretamente nos sistemas federais, ok? Então, no próximo slide, a gente já vê, então, faz um destaque. O ano de 2017, dos 1.594 municípios sem CAPAG, 1.501 não tiveram valores nas bases de dados e a sua representação total de emendas nos 5 anos chegou a 1,26%. Então, ou seja, nós aqui buscamos, entendemos que o ano 2017, ele puxou para baixo esse percentual de recursos, tá? Então, é importante que vocês observem isso. Às vezes nós temos boas arrecadações, nós temos boas captações, mas tem um ano que não foi tão bom. Então, vejam o que aconteceu nesse ano, estudem esse número e vejam o potencial dele para geração das informações. Quando a gente trouxe isso, a gente viu que justamente 2017 foi um ano atípico dentro das informações trazidas para a gente, tá? Então, eu não sei se eu estou falando muito rápido, eu também fico preocupada, mas se vocês tiverem qualquer, né, dúvida, postem aí no chat e a gente vai responder ao final, combinado? Então, seguindo nossa apresentação, na próxima tabela nós temos municípios ND com valores totais das emendas. Pode ser o próximo, por favor, Hugo. Desculpa. Aí, perfeito, obrigada. Então, quando a gente considera os recursos recebidos por emendas desse grupo, né, de municípios sem CAPAG por estado, em comparação com os recursos recebidos de emendas total em nível nacional nesses últimos 5 anos, 2016, 2020, a gente observa que o percentual é ainda menor. Ou seja, a representação de recursos de emendas para esses municípios sem CAPAG, ela é baixa. Baixa a ponto de, como vocês podem acompanhar ali, aqui no quadro, né, nós temos, por exemplo, Alagoas, os 68 municípios ND na CAPAG, eles tiveram 1,17% das emendas de todo o país. Então, 68 municípios, só 1%. Agora, imaginem aqui, Goiás, que são 66 municípios, tá? 66 municípios sem CAPAG, e aí então quando a gente joga isso no montante total Brasil, fechou somente 0,93%. Então
a gente pensar, aí tudo bem, eles não estão na CAPAG, né? Eles estão, geralmente estão no CALC, eles têm dificuldades, né? Mas eles pegam dinheiro das emendas parlamentares. Só que quando a gente vê que o teu estado só recebe 0,93, 66 municípios do teu estado recebem só 0,93% dos recursos de todo o país, a gente está vendo uma distribuição aí bem ínfima, né? Então, ou seja, de todos os 1.594, quando a gente baixa aqui nessa tabela, lá dentro do total, nós temos que esses 1.594 municípios, nos últimos 5 anos, foram responsáveis por só 20% das emendas. E eles são quanto? Um terço do país. Um terço do país recebe 20%. Então, nós precisamos cuidar desse nosso país mesmo, né? No próximo slide, aqui nós buscamos, então, os municípios NDs da CAPAG com valores totais de emendas com o Brasil. Então, ou seja, quando a gente compara ele, né, esses estados, nós pegamos assim, ó, aqui estão os 8, né, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, os 8 estados que mais arrecadaram emendas dentro daqueles municípios sem CAPAG, dentro das emendas, não sei se conseguem fazer entender. Pegamos o Brasil, ok? Pegamos os municípios sem CAPAG. Desses municípios sem CAPAG, quanto que eles receberam de emendas? Aí nós pegamos os que mais receberam emendas. Aí então nós vemos esses 8. Vocês lembram daqueles top 5 que a gente falou lá, sem CAPAG e CALC? Aqui, dos 5, os 3 aparecem como os melhores de captação de emendas. Ou seja, Maranhão com 3%, Alagoas com 1,17% e Pará 1,10%. Aí a gente fica com aquela pulga atrás da orelha, né? Eles são os melhores dentro daquele grupo sem CAPAG. Então, ou seja, e mesmo assim, responsáveis só por 3% de receber esses recursos das emendas. E todos esses top 5 representam 11%. Vocês lembram lá que era 20% para um terço do país? Aqui a gente já cai 8 estados, 11%. 11,5%, né? No próximo slide, então, o que que a gente traz de destaque para isso? Que há menor valor para investimento nas áreas de infraestrutura. Isso a gente já observa, que o fato deles não conseguirem CAPAG, terem problemas e irregularidades no CALC e ainda baixa arrecadação, digamos assim, né, captação de emendas, então os investimentos nas áreas de infraestrutura com certeza sofrem um grande impacto, porque nós sabemos que o gestor que está lá na ponta, ele tem que atender inicialmente, prioritariamente, saúde e educação, que é o que é mais cobrado pela população. Então, recursos que são de maior vulto e com maior, digamos assim, com maior operacionalidade, que são os de infraestrutura, vão sendo deixados de lado. Não tem dinheiro para isso, é o que a gente escuta, né? E realmente, eles não têm recursos para isso. Eles precisam ter oportunidades de arrecadação, eles têm que ter oportunidades de outras, né, de outras captações de recursos para poder investir em infraestrutura. A infraestrutura acaba sendo, digamos, o patinho feio, né? Porque precisa muito de atenção, mas não tem recurso suficiente para isso. E o município precisa dos outros entes para desenvolver essa temática. E outro destaque também é o valor baixo de recursos, não significa investimentos de baixa qualidade, tá? Quando a gente fala que ele não recebe recursos suficientes, não quer dizer que ele não faça entregas suficientes. Ele pode estar fazendo com recursos próprios, pode estar fazendo e pode estar fazendo bem. E a gente, como CNM, como governo federal, né, precisamos, digamos, buscar quem está conseguindo fazer e fazer bem, fazendo com baixo custo, mas fazendo com qualidade, fazendo a entrega. Isso é um estudo sempre diário da CNM, buscar as boas práticas, saber o que, que, né, o gestor está fazendo de diferente, mas que está conseguindo bons resultados, ok?
Agora, então, nós entramos dentro desse perfil dos municípios, né, com a CAPAG e receitas próprias. Aí eu chamo a minha colega Alessandra, para ela agora poder dar a aula perfeita. A Alessandra é uma colega nossa, economista, né, uma grande parceira, uma grande amiga, uma grande colega, inteligente, muito competente. Vocês estão em boas mãos. Obrigada. Oi, Lu, muito obrigada pelas palavras e pela exposição, né? Mas você é demais, não tão boa quanto você. Vou estar aqui falando de forma mais grafista, né? Porque economista, a maior função do economista é ser um bom grafista. Então, essa parte aí eu acho que eu consigo desenvolver bacana. A gente vai estar agora falando de forma mais visual em relação aos números, em relação às receitas dos municípios, as receitas próprias, né? E essa divisão no sentido per capita. E a gente vai ter uma classificação aqui nos gráficos, tanto com CAPAG como sem CAPAG, né? Se você puder, Hugo, colocar lá no slide 25, para a gente poder estar passando essa visualização aí para o pessoal. Isso. É aí que a gente vê, ó, as receitas próprias sobre a receita corrente líquida per capita, né? E no qual a gente fez uma divisão, tanto pegamos a receita total dele, da receita corrente líquida dele, e dividimos, né, pelo total da sua população. Aí a gente consegue visualizar aqui que o ano de 2017 foi o menor de todos, né, pela série histórica. Tanto ali a gente vê em azul, que é a classificação do Brasil. Em alaranjado aqui, ou amarelo para alguns, depende como você enxerga. Para mim aqui é alaranjado, com classificação CAPAG, e depois em cinza aqueles que estão sem classificação no CAPAG. E a gente consegue perceber que os municípios que estão sem classificação no CAPAG, eles precisam, como é que se fala, a receita própria deles, né, sobre a receita corrente líquida são maiores. Né, em todos os anos ali, ó, né, que você percebe que eles conseguem desenvolver com seus recursos próprios. Pode passar. Aqui nesse próximo slide, a gente consegue visualizar, a gente conseguiu fazer uma relação à receita corrente líquida per capita com o IDMS. O que que é o IDMS? O IDMS é um indicador que a CNM calcula, né? E no qual ela calcula o quê? Ali é a questão social, cultural, ambiental, econômica e político-institucional dos municípios. Que a gente calcula um índice, que vai de 0 a 1. Então, quanto mais próximo de 1, é melhor para ele, melhor para os municípios, né? E quando ele está mais perto ali do 0, mais longe do 1, ele tem uma coloração vermelha. Ali, mais próximo de 1, ele está os municípios com umas outras cores, né? Verde e tal. E a gente conseguiu fazer essa relação. Aqui a gente consegue visualizar que aproximadamente 24% dos municípios em ND estão em boa situação, com nível alto ou médio. Ou seja, o nível alto ou médio é ali do amarelo até o verdinho, né? As cores mais claras. Ou seja, o potencial desses recursos desses municípios não pode ser desprezado numa avaliação financeira, né? Aí a gente consegue visualizar também que os outros 20% desses municípios estão numa boa situação mediana, ou seja, ali na coloração amarela com alaranjado. E os demais, 56%, né, ali na parte vermelha, que precisam de uma maior atenção, que estão num nível muito, muito baixo. Podemos passar para o próximo. Aqui a gente consegue visualizar a situação do ISS, do IPTU, do ITBI per capita. O que que a gente fez? Nós somamos todos esses recursos dele, todas essas receitas deles, né? E dividimos pela população. E aí a gente consegue perceber que os municípios sem CAPAG também estão numa situação ruim ali, ó. Aqueles que têm CAPAG, eles conseguem ter uma per capita maior, né? Então, ou seja, sobre a arrecadação própria deles, demonstra ali o período de contínuo de baixa arrecadação desses tributos,
e denuncia uma urgente necessidade que os municípios busquem melhorar sua gestão, suas metas de arrecadações e atingir o mesmo nível dos que têm classificação na CAPAG. E entre essas três arrecadações, o IPTU é um tributo que precisa de uma maior, atenção, visto que é uma receita própria deles, né? Visto que é uma receita que o próprio município tem condições de gerir. Então, é algo que eles podem conseguir para si, de forma fazendo uma melhor política, uma melhor gestão nesse sentido. Pode estar passando. Aqui a gente consegue, ó, aquilo que eu falei, né? O IPTU, do IPTU eu meio que adiantei esse slide, mas aqui a gente consegue ver a situação per capita do IPTU dentro dos municípios sem per capita, ou perdão, sem CAPAG, né? Ah, a gente consegue ver nitidamente aí, ó, que os municípios sem CAPAG, eles necessitam, né, de uma melhor estrutura, de uma melhor gestão, de uma arrecadação melhor, maior, para que possa estar tendo uma divisão em igualdade dentro do da sua população, para que possa igualar com aqueles que têm classificação CAPAG. Podemos passar. Aqui já é o ITBI, né? A gente consegue visualizar que o ITBI vem ganhando um incremento desde 2016, ali, ó. Aí, 2015 para 2016, ele deu uma leve queda, e depois ele vem aumentando, né? E aí, a gente consegue visualizar que os municípios sem classificação no CAPAG, mais uma vez, necessitam de uma melhor política nesse sentido. Eu acredito que essa melhora, essa evolução do ITBI ali desde 2016, ela se dá por uma melhor ênfase, uma melhor gestão local dos últimos mandatos. Podemos passar. Aí aqui a gente fala um pouco, né, do ITR, que seria uma transferência constitucional que permite por lei que os municípios obtêm pelos convênios com a Receita Federal do Brasil. Essa parte aí, eu digo que a Fabi, ela é doutora nesse assunto, ela sabe explicar isso aí muito bem do que eu, né? Mas ela teve um probleminha na conexão. Ô, Fabi, aí pronto, a doutora chegou, ela pode estar falando essa parte melhor do que eu. Me salvou, Fabi. Me desculpe, eu já vou antecipando as desculpas, tivemos um problema realmente aqui na conexão, no computador, a CNM já tentou fazer o trabalho remoto, mas não foi possível, o computador deu uma pane geral, então eu estou com vocês pelo celular e até vou pedir para ficar sem imagem, porque para garantir a conectividade, a internet chegar e eu conseguir falar com vocês, tá? Em relação a essa questão do CAPAG com as receitas próprias, a gente incluiu essa questão do ITR, porque o imposto ele é de competência federal, na questão de legislação é federal, mas quando o município opta por aderir ao convênio, ele passa a ser receber integralmente essa receita. Então, a gente tem visto que muitos municípios estão correndo mais atrás do ITR, até mesmo que o FPM, porque as suas áreas rurais são maiores e produzem maior, trazem uma maior... um maior volume de repasse, no caso, né, de arrecadação em relação a esse tributo. E aí, esse comparativo, a gente fez um levantamento dentro desse número, no universo aí de quase 2 mil municípios fora, sem a classificação da CAPAG, e a gente viu que 34% apenas recebem integralmente essa receita. Se você, por favor, quem estiver passando, se puder passar para a próxima tela... Se vocês acompanharem aí no gráfico, vocês vão ver que os valores são bem pequenos. E aí a gente precisa lembrar que essa arrecadação, os municípios que estão sem classificação na CAPAG, eles, na grande maioria, são municípios do norte, nordeste, onde a arrecadação ela é menor. Mas por que que é menor? Porque a área de isenção... de isenção do ITR para essas regiões, elas são maiores, por exemplo, que Centro-Oeste, Sul e Sudeste. Então, consequentemente, muitos gestores, muitos municípios não aderiram ainda o convênio com a Receita Federal. E aí a arrecadação permanece baixa. Então, quando o município aqui, por exemplo, no Centro-Oeste, faz a adesão,
Propriedades, por exemplo, com até 30 hectares, eles vão ser isentos, né? Claro, cumprindo uma série de outros requisitos. E aí, sendo isentos, eles não teriam de pagar um imposto. Mas como nós estamos fazendo um recorte desses quase 2 mil municípios sem classificação no CAPAG, que a grande maioria deles são do Nordeste, a isenção passa de 30% para 50% ou 100%. Então, por isso, o valor muito pequeno, muito abaixo do que se espera, porque ainda não tem a adesão que a gente gostaria que tivesse, porque a gente sabe que isso é uma receita, não acho que, mesmo que seja pequeno, não acho que o município deve desperdiçar a oportunidade, ele deveria sim aderir, né? Ter o convênio para poder, qualquer dinheiro é bem-vindo, é essa a minha visão, até porque o convênio é muito fácil de ser fiscalizado, é muito fácil de se trabalhar, o sistema é totalmente da Receita Federal, basta apenas que o município tenha um servidor com a competência legal de fiscalizar e lançar o crédito, enfim. Então, a gente gostaria que essa receita pudesse ser melhor, né? Tendo em vista essas possibilidades. E é por isso que o número é tão pequeno. Se vocês analisarem aí, vai ver que a nível Brasil, do ano de 2015 para 2019, a diferença é pequena. E aí, no percentual município sem CAPAG, ela permanece praticamente igual, um crescimento bem pequeno também. Acho que do ITR, acho que é só. Pode passar a tela, por favor? Ale, volto contigo. Oi, estão me ouvindo? Estou aqui. Agora a gente vai estar falando aqui do ICMS, né? ICMS, o que acontece? Antes de mais nada, agradecer a Fabi. Muito obrigada, Fabi. Nossa, falou brilhantemente. Então, no que tange a situação do ICMS per capita nesses municípios NDs que não possuem classificação na CAPAG, observa-se nesse gráfico um maior equilíbrio ao longo da série, né? Quando você se compara com os municípios com CAPAG, com o nível de Brasil, e aí você vê que o ICMS ali, ele é um imposto que você tem um maior nível, né? Ali está quase tudo um pouco meio que homogêneo. Ali você for ver ali a diferença ali da linha meio que no 2017 e 2018, né? Depois ele vai criando um equilíbrio. Então, a gente conseguiu tentar visualizar essa questão do ICMS per capita, né? Dividido por sua população, para ver como que era o comportamento desses municípios que têm classificação no CAPAG. Pode passar. Aqui, a gente tem a situação do FPM. Quando a gente consegue visualizar o FPM, a gente vê que os municípios sem CAPAG, ó, eles estão passando os municípios com classificação da CAPAG, assim como aqueles que estão do nível Brasil, né? Ali em azul. Você consegue ver que eles estão, ó, de toda a série histórica, em todos os anos, os municípios que não têm classificação no CAPAG, eles estão maiores do que os outros dois níveis. Ou seja, mostrando mais uma vez que uma forte dependência desses municípios do FPM. O que é o FPM? É um Fundo de Participação Municipal, que muitos municípios pequenos, principalmente aqueles ali que têm 3 mil, 4 mil, 5 mil habitantes, a maioria desses municípios, eles dependem quase que exclusivamente dessa transferência. E aqui a gente coloca em evidência, a gente fica muito claro, fica muito notório, essa forte dependência dos municípios que não têm classificação CAPAG do FPM, né? Porque daí a gente divide pela sua população per capita e a gente consegue visualizar isso nitidamente nesse sentido. Ou seja, mais uma vez, né, demonstra que além que eles precisam são dependentes do FPM, são municípios que são fortes candidatos, digamos assim, são fortes, são potenciais em receber recursos, em receber financiamento para que possa fazer uma política melhor, né? Ali no próximo slide, pode passar para o próximo. A gente consegue visualizar aí também, ó, a gente conseguiu colocar essa relação do FPM per capita, a relação deles com o IDMS, né? Que é aquele índice que eu falei lá no começo, que é o índice que a CNM calcula, né, para ver qual é o comportamento de mediano, de baixo ou de muito baixo
dos municípios. E a gente consegue mais uma vez perceber que os municípios têm classificação na CAPAG, estão com uma classificação muito baixa dentro do IDMS. Né? Ali você vê, verificamos que 65% dos municípios estão com valores per capita muito baixo. Então, assim, um pouco mais de 20% dos municípios, ali 343, estão com indicadores entre os níveis alto e médio alto, ou seja, esses outros com a coloração mais clara, né? Mais uma vez, evidenciando um forte grau de dependência desses municípios do FPRU. Pode passar para o próximo. Situação de investimento público sobre a receita corrente líquida, média dos municípios. Aqui a gente consegue visualizar que em 2017, os municípios ali na sua classificação com relação aos investimentos públicos foi onde eles sofreram um baque muito grande, né? Acho que ali nessa época de 2017 a gente teve algumas fortes crises, enfim, daqui para frente, né? Esses números vão ficar cada vez piores por conta até mesmo da pandemia, né? Que você vai ter uma forte queda do número de investimentos. Então, aí a gente vê em 2018 e 2019, a quantidade de investimento público, a média de investimento público em relação aos municípios, um pouco mais nivelada ali em relação à sua população. Né? Mas esse número tende a cair muito. E aí a gente consegue visualizar ali que 8% em 2019 dos municípios sem classificação no CAPAG tem uma melhor relação do investimento público sobre a receita corrente. Eu acho que eu encerro agora a minha parte, né? a minha fala em relação a toda essa visualização das receitas e das transferências dos municípios que têm classificação no CAPAG, que não tem classificação no CAPAG, o que demonstra que ficou evidente que esses municípios que não estão classificados no CAPAG, eles são municípios em potencial para conseguir um investimento, para conseguir um financiamento dos entes, e eles possuem e têm potencial de melhorar. E a gente consegue visualizar nesses recortes que a região Nordeste e a região Norte são as mais carentes nesse sentido. Muito obrigada. Fabi? Desculpa, gente, caiu aqui para mim. Eu só escutei alguém me chamando agora, Fabi. Isso. Já concluí aqui minha parte, Fabi. Acho que agora é com você. Para as conclusões finais, Fabi. Próximo slide, o Guim. Na verdade, eu acho que ficou bem colocado pelas meninas, eu não consegui acompanhar desde o início, né? Mas eu não sei se as colegas fizeram, com certeza devem ter feito a apresentação dizendo qual foi o intuito do estudo, a parceria que nós tivemos aí junto à Caixa. Essa demanda é uma demanda que vem dos municípios, vem das, né? A gente tem aí também dentro da CNM a rede CNM mais Brasil, então esse é um levantamento que foi colocado também por colegas da rede. O intuito é justamente tentar trabalhar com foco nesses municípios que são os menores e que têm maiores dificuldades de fazer com que o recurso chegue, né? Seja por meio de algum financiamento, seja por meio de alguma captação de recurso, enfim. Então, nós fizemos esse recorte para esses quase 2 mil municípios, estamos trabalhando agora junto com a Caixa com os próximos passos que a gente faça aí um outro material, de modo que os municípios entendam o que é a CAPAG, de que forma que eles podem ter a mudança na classificação, se isso é viável ou não para eles, se é interessante ou não para eles. A gente quer só orientar, né? dar a possibilidade de conhecer as ferramentas que se tem para poder tentar trabalhar a infraestrutura, melhorar, né, os serviços a serem entregues à população.
E eu não sei se tem alguma pergunta, se vocês querem colocar o chat aí, se tem alguém que vai mediar as perguntas. Desculpa mesmo, eu não consegui acompanhar o início, então não vi quais são as regrinhas, mas estamos à disposição. Acho que o Marcos está aqui com a gente, que é da contabilidade. Se quiser encaminhar alguma pergunta da área sobre essa questão também, a gente pode pedir o apoio dele. A Marli, não sei se já falou. Enfim, desculpa de estar aí um pouco perdida, mas espero que o conteúdo tenha trazido algumas informações importantes para os senhores. E então, em breve, nós pretendemos publicar esses materiais aí em conjunto com a Caixa no site da CNM, nos canais de comunicação também da Caixa, para que os gestores possam ter acesso, tá? Então, estamos aqui à disposição. Eu aproveito, né, dentro da fala da Fabi, também assim, se vocês conhecem algum município que esteja nessa situação, né, ou que esteja vencendo essa situação, ou que já venceu, liguem aqui para a CNM também, indiquem esses municípios, né, porque como a gente postou ali nesse slide das considerações finais, os municípios pequenos são os que mais enfrentam as dificuldades, né? Eles têm menor potencial de captação de recursos, eles precisam, né, melhorar a governança nos incrementos dessas receitas próprias, né? Estar na CAPAG não necessariamente está correlacionada a uma gestão fiscal e financeira equilibrada, isso a gente já verificou, mas estar na CAPAG é mais um caminho de captação, né? Então, é justamente uma alternativa para obtenção de recursos para investimentos. E o que nós verificamos, assim, dentro desses 1.600, desse um terço do país, há uma necessidade de aprimoramento estrutural e organizacional na gestão com pessoal capacitado. O gestor precisa estar com o olho no seu funcionário público, né? Quais são as competências que ele tem, quais são os potenciais que ele tem, alimentar esses potenciais, capacitar. A CNM mesmo tem o CNM Qualifica justamente para esse viés, né, de trazer para um município que não tem, às vezes, acesso a cursos que são caríssimos, que a gente sabe, às vezes, cada curso aqui, R$ 2.000, qual é o município que tem condições de encaminhar o seu funcionário e ainda pagar por um curso, por diário e tudo mais. Então, nós temos o CNM Qualifica para isso. Há uma necessidade das tecnologias simplificadas e que facilitem tanto a operacionalização quanto o monitoramento, a captação desses dados, transformação desses dados em informações. Nesse ponto, a CNM está com o Ministério da Economia na plataforma Mais Brasil, sempre buscando essa simplificação e sempre numa plataforma amigável para que todos possam operacionalizar e tirar dali o melhor e também melhorar essa capacidade de gerenciamento. Esses são pontos muito importantes para todo o município, não só para esse um terço que a gente trouxe nesse recorte, mas para todo o Brasil. Dentro dessa questão de capacitação e de conhecimento, aí eu acho que poderia o Marcos falar sobre o CALC, né? Essa implicação do CALC e dessa regularidade do CALC, melhor dizendo, né? Para justamente apresentar para o nosso público. Pode ser? Marquinhos. Olá, Luciane. Olá, boa tarde a todos. Obrigado aí, Hugo, pela mais uma vez a parceria. Como eu disse, né, uma relação que ganha-ganha, né, Hugo? Ganha todo mundo, ganha o munícipe, ganha o gestor, ganha a CNM, que faz o seu papel. Mas, enfim, a gente tem acompanhado aqui o conceito, digamos assim, com os olhos muito apurados a questão do CALC, né? A gente entende os requisitos que estão lá listados, compreende que cada um tem um objeto, tem um objetivo particular, né? A gente sabe que é uma forma também de gerenciamento, é um espelhamento dos requisitos que são trazidos na portaria 424, mas a gente precisa também estar atento a deixar que todos os municípios estejam iguais de oportunidades, né? Pelo menos, entre aspas, colocar aí à disposição dos recursos para aqueles que tenham necessidade, aqueles que tenham capacidade possam acessar esses recursos. E uma ferramenta básica, a gente fala de CALC como um instrumento de negativado no CALC, mas se a gente parar para fazer um juízo mesmo de valor, o gestor pode trazer essa ferramenta a seu favor, que é o acompanhamento par e passo, né? Rotineiro desses requisitos lá. A gente tem sempre consultado aqui
os colegas também da STN, no que diz respeito à REA, o RGF, todos aqueles requisitos lá do CALC, e a gente percebe que existe uma sazonalidade muito grande no cumprimento dos requisitos. E a CNM já tem feito um trabalho de conscientização, primeiro dos gestores lá na ponta, depois dos profissionais que estão envolvidos em cada item daquele ali, contadores, secretários de finanças, pessoal do Fundeb com relação ao CIOP, né, o conselho do Fundeb, do CACS, enfim, todo mundo que está relacionado ali aos requisitos para compreender o alcance que essa ferramenta tem numa política de gestão de arrecadação, né? A gente tem aí, claro, agora fala-se de uma retomada robusta, mas o que a gente vê na ponta é uma dificuldade, de certa forma, muito grande em fazer a arrecadação própria, né? A gente tem um nível de arrecadação que muitas vezes não consegue ser aprimorado por conta das características da própria região, municípios extremamente rurais, ou então que tem uma economia muito limitada, onde muitas vezes a prefeitura é o principal supridor, digamos assim, de mão de obra, de receita. Então, a gente tem que se valer sim das transferências voluntárias e das operações de crédito, né? E o fato da CNM ter escolhido o CALC como parâmetro, como variável para fazer essa avaliação junto com o CAPAG não foi à toa. É demonstrar também de que forma esses requisitos eles impactam na gestão local e dificultam o acesso a esses recursos, né? Então, a CNM está sempre à disposição de todos os gestores, mas também fazendo essa parceria com o Ministério da Economia, com a Caixa Econômica, para a gente mapear e solucionar em bloco os grandes problemas, né? A gente recebe aqui pontuais questionamentos, mas ainda assim eu acho que o papel da instituição ainda se torna maior quando a gente vai buscar na essência os problemas e consegue solucioná-los. A apresentação foi muito bem feita, o estudo foi muito bem feito pela equipe da CNM, agradecer, parabenizar aí toda a equipe que participou e dizer que já estão pedindo esses relatórios para fazerem análise lá nos municípios e a gente de imediato vai propor essa troca. Mas, de qualquer sorte, agradecer o espaço e dizer que a CNM e o núcleo de contabilidade aqui está à disposição tanto de gestores como para essas parcerias aí onde todo mundo ganha, né, Hugo? Um abraço a todos. Sempre, né? E aqui a gente tem que sempre ressaltar, né? Que a gente está sempre trabalhando com informações. Vocês vêm trazendo informações sempre com um olhar muito legal, o que acaba otimizando essa questão da gestão por conta dos municípios, né? Então, muito disso, as pessoas têm que parar com aquela coisa. O que são informações? Ah, são números. Não, aquilo ali é todo o norte para que a sua gestão seja otimizada e os seus processos sejam realmente entregues como devem ser, né? Então, essas análises, esses estudos que são feitos realmente são muito ricos e essa parceria sempre ganha-ganha, isso aí eu não tenho a menor dúvida, né? Mas vamos lá, deixa eu ir lá no chat para ver se tem alguma pergunta. O pessoal parece que está meio tímido, que está todo mundo com medo. Pessoal, eu juro que eu não vou pedir para ninguém abrir a câmera, tá? Fiquem à vontade caso tenha alguma pergunta. Vocês estão tendo acesso ao chat? Se não, vocês podem aí levantar a mãozinha aí pelo aplicativo mesmo, abrir o microfone e fazer a pergunta, sem problema algum. Tudo bem? Eu acho que nós não temos pergunta não, Hugo, porque eu acompanhei durante todo o tempo, né, aqui no chat. Hoje eu estou aqui só como um suporte também da equipe, faço parte do núcleo também e desses estudos todos, né. E quando a Regina nos propôs o que nós trouxéssemos para o fórum um tema correlato às transferências voluntárias, né, uma boa prática ou algo assim que tivesse a ver com o debate todo do fórum, nós pensamos em trazer esse estudo, que é um estudo fresquinho, bem recente, finalizado há pouco tempo, porque qual é o impacto disso tudo no próprio processo das transferências voluntárias, né? Quando a gente vê os municípios sem classificação no CAPAG, quando a gente vê uma leva gigantesca de municípios recorrentemente com problemas no CALC, a gente começa a entender também que lá nesses municípios eles têm uma dificuldade do acesso às transferências voluntárias, tanto quanto o acesso a essas outras fontes de recursos, né? Então, o estudo veio justamente para isso. A gente não veio trazer um monte de números, veio aqui para chamar atenção e para dizer, olha, nós precisamos
olhar para a nossa gestão, e todos os atores do processo têm uma responsabilidade sobre, né? É o governo federal, é a própria CNM, o Ministério da Economia, são os municípios, então cada um dos atores dentro do seu papel nesse processo tem a sua responsabilidade. E é um desafio muito grande para nós que trabalhamos a causa municipalista, para vocês que trabalham na política federal, né, Hugo, pensar num processo de políticas diferentes para essas realidades tão diferentes desse nosso país, né? Como é que nós podemos continuar pensando políticas iguais, normativos iguais, regras iguais, para um país tão diferente, com dificuldades diversas, né? Então, penso que esse é um desafio que a gente colocou lá a partir do nosso estudo, a gente sempre teve essa percepção, né? Mas a partir desse estudo, muito mais, e pensarmos em conjunto, as pessoas que conseguem fazer estudos, pensar, tomar decisões, uma possibilidade, né, de olhar esse Brasil dentro das diferenças todas que ele tem e dentro dos potenciais também que todas as regiões têm, né? Porque não são só problemas, tem potenciais também. Então, como fomentar esses potenciais para que eles se sobressaiam aos problemas, às dificuldades, e esses municípios consigam dar o giro, né? Sair do outro lado, como a gente costuma falar, né? Então, penso que essa é a nossa contribuição da CNM nesse debate do fórum. Parabenizando a equipe aí de vocês, Hugo, do Ministério da Economia, por todo esse debate, por temas tão, tão importantes e transversais que vêm para dentro dessas salas temáticas, para essas palestras, e nos colocar à disposição aí para seguir nessa parceria, estudando os municípios, entendendo os problemas, mediando com o governo federal e procurando, de alguma forma, fazer essa ponte, esse elo de ligação entre os atores aí do processo. Muitíssimo obrigada e parabéns para a nossa equipe aí da CNM que tão brilhantemente conduziu as falas. Perfeito. Fabi, você apareceu agora. Está com câmera. Eu fiquei aqui. Um oi com imagem agora. Para não ser também tão mal educada, né? Não é assim, a mamãe não criou desse jeito. Realmente, gente, quero pedir desculpas novamente. A internet não ajudou, o computador não ajudou. O colega pediu para eu levar o computador, inclusive, na CNM, para poder fazer algum trabalho aqui que o negócio não foi. Não vai nem volta, tá travadinho aqui, inclusive. Mas eu agradeço demais a oportunidade, essa parceria, como a Marli bem colocou, ela só tem trazido muitos resultados, para, né, tanto para o Ministério da Economia, quanto para os municípios, quanto para a CNM, enfim. O Marcos falou uma coisa muito certa, que é o ganha-ganha, todo mundo realmente está saindo ganhando. Eu quero agradecer também aos colegas que, né, conseguiram entrar aí, primeiro que eu, a Luciane Pacheco, que está ajudando a gente desde o início, o Ale, o Marcos, que se dispôs, eu fiz o convite para ele em cima da hora, ele conseguiu entrar. Marli, sem palavras, né, minha parceira de longos anos ainda não, longo ano, né, que tem um aninho só. Agradeço a participação de todos os colegas que estão na sala também. A gente colocou o e-mail aí, o telefone de contato. Se tiver dúvida, não conseguiu fazer aqui pelo chat, tem dúvida também sobre algum outro tema, quiser entrar em contato com a gente. Se a gente não conseguir responder, a gente faz a ponte, encaminha para quem é de direito. Mas eu acho que as colegas também devem ter colocado que eu estou como supervisora do núcleo de governança da CNM, que trabalha com, além das transferências voluntárias, nós trabalhamos com consórcios, inovação e municípios inteligentes. Então, qualquer assunto relacionado à nossa área, eu vou tentar responder, e se não, eu faço a ponte. A gente faz chegar a quem é de direito, tá? Então, mais uma vez, obrigada, estamos aqui à disposição. Se precisar, só entrar em contato, tá bom? Obrigado. Alessandra, cadê a Luciana? Marcos, voltou. Pronto. Então, vamos, então, já que não temos perguntas, vou passar a palavra para vocês, né, e deixar aqui já de antemão meu agradecimento, claro, por mais uma vez essa parceria, enfim, onde ainda tem muita coisa para a gente fazer junto, isso eu não tenho a menor dúvida, né, muitos eventos ainda, muita coisa acontecendo, mas agradecer, então vou passar a palavra para que a gente já comece aí a pontuar, fazer os apontamentos finais aqui da nossa apresentação, tudo bem? Luciane, a palavra é sua. Olá, cheguei na hora então, hein? Timing perfeito. Primeiro, agradecer o convite, agradecer a parceria, né?
É sempre muito bom a gente multiplicar o conhecimento, mostrar também outros lados da moeda, né? É preciso que os gestores estejam atentos a essas oportunidades, assim como o Fórum Nacional de Transferências e outros, né, que a gente faz continuamente. Aqui na CNM, nós temos a Roda do Conhecimento, nós temos o bate-papo com a CNM, justamente oportunidades para esse mundo pandêmico, né, remoto, mas sem deixar de repassar o que nós temos aqui, que a gente pode ajudar cada vez mais o gestor lá na ponta e também trazer benefícios para o cidadão. Nós não somos funcionários públicos aqui na CNM, né, mas nós temos esse compromisso, nós temos aqui um poder muito forte de trabalho, né, de conhecimento, de divulgação e também de defesa dos municípios, que é o que nós fazemos aqui todo dia. E é muito bom sempre a gente ter essas oportunidades em que a gente pode difundir isso, né? Em grão, devagarinho, mas a gente chega lá. Muito obrigada, Hugo. Espero que todos tenham gostado. Qualquer dúvida, a gente está à disposição aqui na CNM, ok? Obrigada. Eu que agradeço demais. Antes de passar até a palavra para o próximo, surgiu uma pergunta agora no chat. Vamos lá. Como vejo a classificação do meu município? Tem como a gente fazer essa consulta? Alguém? Quem vai ficar com a reta? Quem vai responder esta agora? Pode ser visto, sim. A gente só pede, então, que encaminhe o um e-mail ali para o núcleo da Fabi, né, a nossa supervisora-chefe, que é o t.voluntarias, né, Fabi? @cnm.org.br. Vou colocar aqui no chat também. Pronto, até coloquei de novo a imagem aqui para ficar mais fácil. É esse e-mail aí, não é isso? t.voluntarias@cnm.org.br. É isso aí, Hugo. Legal. Então, Vitor Pereira Garcia, respondido? Tá ótimo. Então, vamos lá, para dar continuidade. Alessandra, você está aí? Tá aí. Alessandra, a palavra é sua. Então, se tiver uma vozinha de um bebezinho aí ao fundo, não se importem não, tá? Meu bebê já acordou aqui, agora ele quer participar. O meu também está gritando aqui, então podem ser dois. tentando responder a pergunta da pessoa aí, que quer saber a classificação dele na CAPAG, do município da CAPAG, né? Só lembrando que lá no site da Secretaria do Tesouro Nacional, ali, a gente consegue também visualizar, tem um campo, todas essas classificações dos municípios, elas são públicas, né? A gente retirou tudo de lá e conseguimos consolidar. Assim como ele pode também mandar um e-mail para a gente poder responder. Para mim foi motivo de grande alegria, foi motivo de orgulho estar participando desse fórum, representando aqui o nosso núcleo, a CNM, onde a gente aprendeu muitas coisas, né? Porque antes da gente passar para as pessoas, da gente passar para os participantes, divulgar um estudo desse, nós aprendemos primeiro. E como a gente consegue visualizar, né? Como que os municípios, eles dependem tanto do FPM, por exemplo, como que algumas regiões do Brasil são tão carentes, né? Então, assim, eu só tenho a agradecer mesmo a participação aqui com vocês. Muito obrigada. Vamos lá, eu que agradeço demais, Fabi, Luciana, Alessandra, Marli, alguma coisinha a mais? Vou cozinhar para não passar a palavra para o Marcos, quero só vocês. Ok, Hugo, eu coloquei aí o link, ali no chat, o link para o município que queira consultar a sua classificação na CAPAG, né, o link aí do Tesouro Nacional, é bem facinho, pessoal, é só clicar ali no link, definir o estado de vocês, o nome do município, e aí ele vai aparecer a classificação para que vocês consigam entender como é que está a situação do município de vocês, ok? E no mais, Hugo, só agradecer a oportunidade de nós, enquanto CNM, estarmos presentes nesse processo, né, de evolução, de aprendizado, e reforçar o quanto a gente defende e acha oportuno todo esse avanço da plataforma Mais Brasil, né? Que se hoje nós temos, inclusive, muita dificuldade para fazer esses estudos, Hugo, porque os dados, eles estão dispersos demais, né? Você quer saber quantos recursos de emenda parlamentar, por exemplo, o município recebeu de transferência voluntária?
nós não conseguimos encontrar todas as informações, o mapa de um município, por exemplo, num canal único, né? Então, vindo, migrando todas as transferências para dentro da plataforma Mais Brasil, vai facilitar muito a vida de todas as pessoas que trabalham com os processos, é do governo federal, é do município, é da Confederação Nacional, que precisa fazer esses estudos, que eles são muito importantes para a gente fazer, ajudar a promover as mudanças que o Brasil precisa, né? São baseados em dados que as proposições são feitas, né? Então, é por isso que a gente está sempre aí muito parceira desse processo, por acreditar realmente que esse é o caminho. Parabenizar a equipe do Ministério da Economia, a equipe aí do Hugo e da Regina, pelos avanços que a gente teve nesse último ano, né, Hugo, trazendo toda a parte da execução física e financeira também, que antes a gente não conseguia ver execução física, agora a gente consegue mapeá-la, né, e é isso, né, o esforço para isso acontecer não é pequeno, por isso que a parabenização que a gente faz para o grupo é de coração mesmo, porque a gente sabe as dificuldades, né? E no mais, um abraço para vocês e o pessoal que está aqui conosco, e quem for assistir essa palestra depois, estamos aí para que os municípios precisarem de nós. E até a próxima. Okay. Marcos, não vou te deixar sem fala, não, cara. A palavra é sua. Marcos, por favor. A gente entende, já conhecemos aí o seu estilo descontraído e muito eficiente de ser. Então, na verdade, abrir aí as portas, né, digamos assim, trazendo uma linguagem muito informal, mas o município abrir a mente para novas oportunidades, né, abrir a mente para novas oportunidades. Trazer aí para a gestão esses quesitos que não são nada modernos, mas são super eficientes, né? Que é você conseguir, através da sua arrecadação, melhorar a vida da população lá na ponta, né? Conseguir mais recursos e, indiretamente, a gente percebe que uma boa gestão se traduz em um resultado político também extraordinário. Então, para aqueles gestores que estão nos assistindo, perceba o potencial, as oportunidades que foram aqui relatadas através desse estudo da CNM, que mostrou o quanto é possível se fazer, né? Não olhe para trás e identifique o quanto perdeu, mas olhe para frente, identifique o quanto de oportunidade ainda a gente tem para conquistar e para construir dentro do que a gente colocou aqui. Diversas são as opções, né? Transferência voluntária, operação de crédito, arrecadação própria, enfim. Está na hora de a gente começar a tomar para si a responsabilidade sobre melhores gestões e nada melhor do que conhecer essas ferramentas que a gente colocou aqui. Né? A Marlita, de parabéns, Plataforma Êxito, uma excelente oportunidade de acesso a conteúdo, acesso às oportunidades de ministérios, né, que estão à disposição, que muitas vezes o gestor desconhece e ele tem condições, tem capacidade para acessar. É só agradecer. Esse tipo de evento nos traz muita alegria, porque sabe que está ajudando alguém lá na ponta. A gente faz sempre questão de participar. Obrigado, Hugo. Obrigado aos colegas aí da CNM. Sempre à disposição. Perfeito. Então, pessoal, chegamos aqui ao final de mais uma apresentação. Agradeço demais aí o tempo de vocês. Dalva, prazerzaço tê-la aqui conosco. Vou até pedir para todo mundo, antes da gente finalizar aqui, quem ainda estiver na sala, se puder abrir as câmeras, vamos tirar uma foto todo mundo para registrar esse nosso momento aqui. E aí eu dou por encerrado esse evento. Pessoal, muito obrigado aí pela paciência, pela participação de todos. Joelson, grande mestre, Bahia presente também. Legal demais, pessoal. Vamos abrir as câmeras aí, que eu vou até compartilhar a tela com todos aqui. Módulos todos juntos. Vamos tirar foto aqui, vamos fazer a coisa. Pronto, vamos encher esse auditório nosso aqui. É assim? Vamos lá, pessoal, não se acanhe. Vamos abrir essas câmeras, tirar uma foto. E para quem for ver depois no YouTube, não esquecer de dar aquele like, né? Para a gente poder realmente dar volume no nosso evento, tá? Para a gente poder cada vez mais aí trabalhar em algo melhor para vocês. Obrigadão, gente. Deixa eu dar aqui agora. Cadê a foto aqui? Sorria, um, dois, três e... Pronto! Pessoal, obrigado, obrigado, obrigado. Um prazerzaço. Espero vocês nos próximos eventos, nas outras salas. Obrigadão, pessoal. O evento continua, tá? Não esqueça, não. Tchau, tchau. Tchau.